Olá, boa noite, boa noite. Estão-me a ouvir o som? Ouve-se bem? Tudo positivo? É isso, boa noite, boa noite. Ora, temos aqui, tal como eu tinha dito, mais um equipamento para arranjar. Vamos ver o que é que nos traz aqui hoje. Surprise. Olá, Rafael, boa noite. Vamos ver o que é que temos por aqui. Um envio mistério. Chegou a mãe, encomenda da mãe, já chegou? Está tudo, Rafael. Chegou tudo direitinho. É isso. Um grande abraço. Ora bem, temos aqui. Ora então, aqui uma senior. E uma Magic Clip, lâmina de cerâmica. Ora, o que é para fazer isto? Não sei o que é para fazer isto. Oh, tive que tirar o som, não dá. Deixa eu ver de quem é que estas máquinas. Tiago Martins. Eu a dizer, meto o contacto no envio. Nada. E agora? Quem é que são as máquinas? Ah, está aqui. Já encontrei. Ora, bom dia, Pedro. Comprei máquinas de corte Wall Magic Clip. Sim. Enviei duas máquinas para ver o que é que pode fazer. E, ora bem, vamos ver, vamos fazer o diagnóstico, vamos ver o que é que se passa. Ora, vamos voltar à musiquinha. Vamos voltar à musiquinha e ver o que é que se passa com as máquinas. Ora, DJ, bota sonoro. Oh, amigo Gatucho, achas que alguém está preocupado a esta hora da noite, às 9:15, quanto é que é um corte de cabelo, quanto é que é um degradé ou um disfarce? Achas? Ora bem, vamos ver o que é que se passa com esta máquina, então vamos começar aqui pela Senior. Ora, isto aparentemente parece-me ser aqui um mau contacto no interruptor on-off, mas vamos verificar.
Olá, Rick Mendes. Boa tarde, amigo. Boa tarde, boa noite, amigo. Tudo bem? Por aqui, que é para os entendidos, os técnicos de bancada, verem se eu estou a fazer bem ou não. Parafuso, aperta para a direita ou para a esquerda? Tudo a andar, isso é que é preciso, amigo. Tudo a andar. Nada como um pouco de brutalidade não resolva. Olha aqui, porque é que se deve fazer manutenção às máquinas? Porquê? Porquê? Carregadinha de lixo. Estou a ver aqui, estou a ver aqui. O que eu estou a ver aqui? Vamos tentar arranjar, amigo. Aqui estas máquinas, nem o próprio cliente sabe o que é que as máquinas têm. Por isso, vamos tentar. Eu disse, vou tentar, que é para já ter uma escusa de responsabilidade. Caso isto não corra bem. My friends, porque é que tenho que fazer manutenção às máquinas? Por causa destes cabelinhos aqui, ó. Muita sujidade.
Posso-vos assegurar que esta máquina nunca foi limpa. Most, fui banido da tua conta pro. Parabéns, não há liberdade nem reconhecimento. Amigo, Most, isso não tem nada a ver com isso. Não fui eu que te bani. Amanhã, se calhar, já podes entrar novamente, acho eu. Penso eu que. Se não, olha, temos pena. Podes vir aqui para esta conta. Se não andar aí a Inês. Se a Inês não andar aí. Por mim está tudo. Quem é Inês? João Agostinho, é melhor não saberes quem é Inês. Para bem da tua integridade física, quanto menos souberes da Inês, melhor.
Inês é implacável. Bem, eu acho que esta máquina, após aqui o primeiro diagnóstico, acho que só precisava era de uma limpeza. Mas vamos montá-la agora e ver se o motor está bom. Vamos ver aqui a bateria, se está carregada, se está. Vamos ver como é que está a bateria. A bateria está boa, 3,60 V. A bateria de 3,6 V está boa a bateria.
Por isso vamos montar novamente a máquina, porque isto acho que em princípio era acúmulo de lixo, ou seja, acúmulo de restos de cabelo que estavam impregnados na máquina, como vocês viram, e estava a dificultar possivelmente o trabalho de outros componentes. Vamos montar a máquina, lubrificar com a lubrificação necessária em quantidade que havia e vamos ver. E vamos ver o que. E vamos ver depois de montada. Quanto custa a limpeza? 5 euros. Limpeza, lubrificação, 5 euros. A limpeza muitas vezes serve para detectar possíveis anomalias noutros componentes. Neste caso, os componentes estão todos, não têm, em princípio, não há problema. Os componentes estão bons, não vai ser preciso substituir nada, em princípio. Em princípio, vamos ver. É para depois passarmos à próxima máquina. Ora está. Isso não dá para o gasto, João Agostinho, mas isso o que interessa é que a máquina fique a trabalhar melhor do que o que chegou, não é? Uma máquina com problemas não dá rentabilidade ao barbeiro. Não ganhamos desta vez, ganhamos na próxima. Sim, João Agostinho, ganha-se dinheiro na reparação. Isto também é uma coisa que eu gosto de fazer, é descobrir desafios nas máquinas, descobrir, tentar. Isto faz bem, isto estimula o nosso cérebro. Estamos ocupados a fazer uma coisa que gostamos, neste caso, a reparar máquinas de barbeiros que querem que a sua máquina fique optimizada, quase, quiçá, como nova. Isto para mim é uma gratificação imensa, amigo. E não me custa nada estar aqui a fazer isto. É uma coisa que eu gosto de fazer. Nunca ouviste dizer que quem trabalha por gosto não cansa? É igual. Thank you.
É até partir. É exatamente, André Filipe. Agora, como eu levo 5 euros, agora ninguém diz que é caro ou que é barato. Se calhar até vão dizer que é barato demais. Se calhar estou a levar muito barato. Há quem leve mais caro. É normal, é normal. Isso faz parte. Já estou habituado a isso. Já está melhor, com o melhor aspecto, hein? Desde que chegou. João Agostinho, não sou eu que vendo peças da Parkside. Quem vende peças, quem vende máquinas da Parkside é o site Tech Máquinas. Tens que ir ao site www.tech.com e eles são revendedores de Parkside. Depois, se quiseres obter um desconto porreiro, basta meteres o meu código oficina Ifan, tracinho, aquele tracinho do meio, oficina, Ifan Barbeiro. E tens um desconto porreiro. Tech Máquinas. Encontras lá as máquinas todas da Parkside, não só aquelas máquinas sazonais que aparecem no Lidl, mas quase toda a gama de máquinas existentes da Parkside, tá? É o site Tech Máquinas, cupom oficina, Ifan Barbeiro. É igual a um desconto porreiro. Ora bem, vamos fechar aqui a tampinha. Se eu encontrar a tampa, está aqui. Ora, a tampinha está aqui. Sempre a trabalhar, tem que ser, Ricky. Ah, o material chega para a gente reparar, ou para limpar, ou para fazer a manutenção, e nós temos que estar aqui. A gente mete-se nelas, agora temos que dar a solução. Faz parte, faz parte. Estamos aqui a fazer a limpeza. O cliente não sabia o que é que esta máquina tinha, estava a funcionar mal, só que estava a funcionar mal por causa tinha acúmulo de cabelos aqui dentro e se calhar estava a interferir com outros componentes. Ora bem, fizemos uma limpeza, o motor está bom. Agora vamos ver. Vamos montar a lâmina e ver se está tudo em conformidade. À primeira vista, acho que isto era só uma limpeza. À primeira vista. Vamos montar a máquina novamente e ver se realmente era só uma limpeza, que era necessário.
Olá, boa noite, boa noite. Ora bem, máquina Wall até 100 euros, amigo, tens a Taper, que custa 110 euros. A Taper custa 110 euros, é a máquina mais barata da Wall, amigo. Se for máquina de corte, é 110. Depois a seguir, a mais barata é a, salvo erro, a Magic Clip, que é uma destas. A seguir é a Magic Clip, que é esta. Ou é Legend, é Legend. A Wall Legend está a 146, salvo erro. E a Magic Clip está a 148. Boa noite para Felgueiras. Boa noite, Fábio. Tudo bem? Tudo positivo? Por isso já sabem, quando estiverem com os vossos barbeiros, digam: olha, sabias que o Pedro Costa Pro, o profissional das máquinas, arranja máquinas? Por vezes os vossos barbeiros precisam de alguém que repare as máquinas e assim vocês já podem dizer que eu reparo. E depois, quando dizem assim: olha, ele tem live no TikTok, faz lives e tem vídeos no TikTok, olha aqui, Oficina Barbeiro. Não sei, anda aí algum moderador, toca. Tal como eu disse à partida, isto acho que foi só a limpeza. O cliente estava a pensar que ia gastar algum dinheiro nesta máquina, vai só gastar 5 euros, que é só limpeza e lubrificação. Porque aparentemente a máquina parece-me estar ok, sem qualquer problema. Esta pecinha, vamos ter que fazer aqui uma troca baldroca, aqui um bocadinho de fita. Esta peça está com folga. Vamos pôr aqui um bocadinho de fita cola, fita cola. Olha, toca aqui. O Moço também se queixou há bocado. Também acho que o Moço também se queixou que a moderadora, a Inês. Ah, está partido. Oh, ho, ho. Temos aqui esta peça de partida. Tenho que levar esta peça nova. Reparem aqui. Está partido. Partiu. Coitadinha. Coitadinha da pecinha. Vamos ter que pôr uma nova. Afinal, já não vai ficar por 5 euros a reparação. Já vai ficar mais qualquer coisa. Bom dia da King Rui, como é que é? Está tudo? Chegou o rei da King. Tem que ser, amigo. Temos aqui maquininhas para reparar. É isto. A minha vida. Ora, vai ter que levar aqui um porta-lâminas. Aí está.
Oh, Miguel, assim, a vida no TikTok não é cadeira. Também temos que mostrar a trabalho e serviço. Não te acredites em tudo que vês no TikTok. És o maior. Amigo, faço as coisas que eu gosto de fazer, que é reparações. Sabes que a minha área, eu tenho o curso técnico profissional de eletrotecnia, eletrónica e automação. E isto é uma coisa que eu gosto de fazer. Ah, tem eletrónica, tem mecânica, um bocadinho de mecânica das peças, não é? Eu gosto disto e principalmente gosto de desafios, gosto de arranjar aquilo que está variado e pôr a trabalhar ou otimizar. Sou uma pessoa de desafios, gosto de ser desafiado constantemente. Gosto de me superar todos os dias. Obrigado, Márcio Salgueiro. Bom dia ou boa noite. Isto é independente de onde nos estão a ver, algum já pode ser bom dia, não é? Ora, aparente esta máquina, pronto, era em princípio era só uma pecinha, mas afinal é aqui este porta-lâminas, que é onde encaixa, vai ter que levar. Isto custa 7,5€, 8€, acho que é 7,5€. Mas é assim, atenção, o cliente mete a peça, a limpeza era 5€, mas a peça é 7,5€. O cliente mete a peça, vai pagar a peça 7,5, mas eu ofereço a montagem e a lubrificação. Ou seja, não vai pagar 7,5 mais 5. Não, vai pagar só 7,5, que é o preço da peça. Quando leva peças, é o preço que está da peça. Por isso, só vai pagar o preço da peça, 7,5. Espetáculo. É por isso que eu tenho sempre que fazer. Ou seja, caso não fosse preciso levar nenhuma peça, era 5€ só. Assim, vai pagar 7,5€, que é a peça, mais a montagem, mais a lubrificação, mais a limpeza. Espetáculo! Quem é que tem aí máquinas para arranjar? Quem quiser aproveitar a campanha. Agora falta-me aqui uma peça. Agora, onde é que falta? Ah. Falta-me aqui uma peça. Obrigado, Gui. Tenho aí umas máquinas a chegar, também dos Açores. Vai chegar dia menos dia. Estamos a aguardar. Os envios dos Açores demoram sempre mais um bocadinho a chegar. Sim, Ricky Mendes, por vezes é. Eu também gosto de mandar as coisas melhores do que aquelas que recebi. Gosto. Ah, acho que faz parte do nosso brilho pessoal, não é? Depois ainda limpa a máquina, tira aqui o óleo todo da máquina. Vai limpinha, vai bonita. Vamos ver então, vou só aqui afinar a lâmina. O olhómetro. Lâmina afinada a olhómetro. Espetáculo. Vou pôr aqui uma gotinha de óleo.
estou a gostar deste barulho. Não estou a gostar. Não estou a curtir. Só fazer aqui um teste com outra lâmina. Fazer se o problema é a lâmina. Está a fazer muito barulho. Não é normal. Também és mecânico? Sim, sou mecânico de máquina. Sou mecânico de máquinas de barbeiro. Mais silêncio, não é? Agora sim, agora está como eu quero. Agora sim, Ricky, hein? Estás a acompanhar, hein? Isto sim é uma máquina profissional. É o barulho de um equipamento a funcionar nas devidas condições. Já conheço o barulho original, sim. Isto tem uma máquina que tem 6.500 rotações. Neste momento é uma das máquinas mais potentes desta marca, o Wall. Uma marca muito utilizada pelos barbeiros mundiais e cada máquina tem o seu som característico. E enquanto o som não estiver característico da máquina, não estiver afinado, a máquina não sai daqui. E atenção que isto é a lâmina de cerâmica, por norma, a lâmina de cerâmica até costuma fazer mais ruído. Porquê? Porque a lâmina de cerâmica é mais leve que a lâmina de metal. Por norma, costumam fazer mais ruído, porque quando é metal contra metal, isto é uma adaptação que leva da lâmina de cerâmica, quando é metal contra metal, não faz tanto ruído. E por vezes há certas máquinas que a gente monta, ao montar a lâmina de cerâmica, como o motor tem muita rotação e a lâmina é muito leve, por vezes pode fazer um ruído
um ruído incomodativo fora do barulho original da lâmina, porque também leva àquela adaptação de cerâmica. Mas por acaso concluímos com sucesso e está aqui o barulho, mesmo com a lâmina de cerâmica, conseguimos obter aqui o barulho original sénior. A meu ver, até acho que está silenciosa demais para uma máquina com lâmina de cerâmica. Mas é isto que eu faço. Esta está arranjada. Top. Ora, concluído com sucesso esta maquineta. Vamos passar à próxima, à Magic Clip. Também vamos ver qual é o problema dela. Aqui um desengordurante. Está prontinha esta máquina, vamos passar para a próxima. Ora então foi só esta pecinha, a reparação da máquina. São 7,5€, 7,5€ ou 8€. Tenho que ver o preço da peça. Não sei, está no site Barbashop. Está lá o preço da peça. Temos que ver lá. Ou é 7,5€ ou é 8€. Já nem sei, mas acho que é 7,5€. Barato, barato. Olha, aqui o Zé Pedro diz que leva 100€. Zé Pedro, 100€ não vais longe, amigo, nas reparações. Sabes que isto agora está muita gente a fazer reparações. Tens de começar a levar barato, senão. Eu estou a falar, Zé. José, estou a falar com vocês. Agora vamos à próxima. Vamos à próxima. Bom, este é o mesmo problema. Este é o mesmo problema. Quase certeza. Ruído. É incomodativo. Mesmo para o cliente estar a cortar junto à orelha do cliente. É incomodativo. Vamos já tratar disso. Como é que é, Vicente? Tudo positivo, amigo? Tudo em cima? Tudo legal? Vamos só ver se precisa aqui de uma limpeza.
Vamos ver se precisa de uma limpeza. Nada como um pouco de brutalidade. Aí está. Esta também está um bocadinho. Está um bocadinho pós-esquisito. Acho que é melhor desmontar isto tudo. Não percas tempo, desmonta tudo. Mais vale desmontar tudo e montar outra vez. É preferível. É preferível. Vocês vão já ver o lixo que vai sair desta máquina. Como desmontar uma máquina em 2 minutos? Ora, estava a precisar de uma limpezazinha, né? Estou a ver aqui o lixinho que saiu daqui. Como faço para ser barbeiro cá em Portugal? RNU, tirar o curso de barbeiro numa escola certificada, acho que é a melhor opção. De onde é que és? Viseu, olha, tens aí uma escola em Viseu, amigo. Tens aí uma escola da, salvo erro, não sei se é da Do It Better, aí em Viseu. Já pesquisaste aí escolas de barbeiro em Viseu? Eu acho que tem escolas em Viseu. Estás à distância de uma pesquisa no Google. Olá, José. Já te disse, podes falar. Podes falar comigo. Estou à espera da tua questão. Obrigado, Amílcar, por seguires. Porque é que as pessoas de 2000 não têm barbas dessas? Por vezes, porque trata-se da evolução da raça humana. Sabes que a tendência do homem, da evolução do homem, é ficar com cada vez com menos pilosidade. Por isso,
tu já fazes parte da nova geração do homem moderno. É por isso que se calhar tens pouca pilosidade. É a evolução da espécie. A tendência é que cada vez temos menos pelos nos braços, nas pernas, no peito. Faz parte. É, chama-se a teoria da evolução humana. RNU, não sei se o curso fica caro, porque não sou eu que ministro o curso, não é? Isso terás que solicitar informações no local devido. Eu, se soubesse quanto é que era o curso, era vidente. E se eu fosse vidente, ia acertar nos números do Euromilhões. Mas como eu não sou vidente, vais ter que tirar informações, mandar um mail para lá ou contactar a escola. Mas acho que aí, acho quase certeza que há aí uma escola em Viseu. É só perguntar os preços e eles dizem. Mas se te sentires constrangido, eu posso ligar e posso-te fazer esse favor para ti. Não há problema. Se quiseres, eu ligo para lá e informo. Se não te sentes à vontade. Sim, és camionista. Se for barbeiro, tem que ser em part-time. Eu tenho vários colegas barbeiros que estão a exercer, têm a atividade principal deles e depois têm outras atividades. Tenho barbeiros, por exemplo, que trabalham depois de sair do trabalho. Trabalham, têm um trabalho até às 6, 7 horas, depois estão das 7 até à meia-noite, 1 hora, a cortar cabelos. Lá está. É uma questão de conciliar. E alguns ainda estão a começar e como não querem deixar o trabalho ou ainda a barbearia não dá aquele rendimento desejado, vão cortando em casa, aos amigos, aos colegas, e até terem assim uma clientelazinha considerável, até pensarem em abrir o espaço deles. Por vezes acontece. Também acho, ó Nelson. Pá, isto. Acho que as depilações está a chegar a um extremo. Este caminho parecem uns pintainhos depilados. Parece aqueles gatos. Aqueles gatos egípcios sem pelo. Pá, eu acho que um homem depilado perde a sua identidade. Não sei porquê, mas acho que. A parar, tudo bem, opa, um gajo a parar a sovaqueira, a parar os pelos do peito, mas ainda deixar ficar alguns. Agora depilação, tudo integral, sem nada, sem pelo. Pá, parece que um gajo fica uma gosma. Ganhas muito dinheiro, acredita. A fazer o quê, José? É assim, cada um que se especifique na sua área, que faça por gosto, acho que ganha dinheiro. É preciso é querer, independentemente da atividade. Um médico, se exercer medicina, ganha dinheiro. Se exercer boa medicina, um barbeiro, se for barbeiro, se exercer barbearia, ganha dinheiro. Um mecânico ganha dinheiro, um eletricista ganha dinheiro. Agora é preciso a gente estar de corpo e alma naquilo que se está a fazer, certo? Ora, este está limpinho. Só pôr aqui um bocadinho de óleo. Não é? Se as pessoas estiverem nas suas profissões e desempenharem com gosto a 100%, não é? Aquilo que fazem,
acho que tem todas as condições para não passar fome, ganhar alguma rentabilidade, credibilidade, e se fizeres um bom serviço, as pessoas vão-te procurar. E depois é como diz o ditado, ganha fama e deita-te na cama, que é o que diz o ditado. A minha prima anda de BMW dos novos, mas isso é gaja. Olha, eu ainda não ganhei para um BMW. Sortuda. Meu dinheiro, o dinheiro do meu BMW está todo investido aqui em material. Pá, tudo depende das prioridades de cada um, não é? Pá, uns querem andar com um bom carro, outros querem um armazém cheio de produtos. É isso. Ainda tens? Sim, Jasper. Sim, tenho uma Peugeot 306, que é uma motorizada, amigo. Minha Peugeotzinha 306 e não está à venda. Não vendo, não vendo. Aquilo é a minha relíquia, é a minha motorizada. Aquilo não gasta nada, amigo. Aquilo 20 € andas de gasóleo andas o mês todo. Não me desfaço dela. E quem tem as Peugeotzinhas 306? 306, sabe, que são bons motores. São motores resistentes. Podes ganhar um BMW. Pá, mas depois não tinha dinheiro para o manter. Quanto é que custam os pneus para o BMW? Ah, já fugia fora do meu orçamento. Depois não tinha dinheiro para comprar um jogo de pneus, de 4 pneus para o. Quanto é que custa uma ótica para o BM? Quanto é que custa uma centralina para o BM? Não, deixa estar, eu prefiro o meu Peugeot 306 de 1989. Isso é muita ostentação para mim. Não, eu ando todos os dias, só que aquilo gasto é pouco. Quem tiver aí, quem é que teve um comercial, uma Peugeot 306 1900 diesel? Quem é que daqui dos 145, quem é que já andou numa Peugeot 306 chave? Hã? Carrinha. Aquilo é só economia. Bomba, Rodrigo, mais nada. Não. Por isso é que eu não me desfaço dela. Aquilo já vale o quê? Pá, 500 € se valer. Mas eu não me desfaço. Para mim, leva-me onde eu quero. Às vezes anda carregada de caixas aqui do armazém. Pá, não me desfaço dela, por acaso. Acho que tem bons motores. Pelo menos o motor. E o que aquele motor já andou. Jesus. Nem é bom. Carros de agora só é igual às mulheres, só dá problemas. Opá, depende. Há mulheres que não dão problemas. Olha que às vezes há homens que dão mais problemas que as mulheres.
Eu tive um 206 mil, que é o mesmo motor, não há. É isso, Meirelles. Pá, mais nada, o 206 também. Eu acho que o 206 também é o mesmo motor, 1900. A Peugeot 306 chave é o motor. É o motor 1900 turbo diesel. Acho que nem é, não é turbo. É diesel só, não é turbo diesel, salvo erro. Olha, a minha ainda anda aqui. Ainda anda aqui. Às vezes carregadinha. Anda aqui que não aço. As mulheres insufláveis dão menos problemas. Essa está boa, grande. Deixa eu ver como é que está esta pilhinha. Que agora fazemos o check-up completo. Isto só fez. Esta manutenção que eu estou aqui a fazer, se fosse em qualquer outra reparadora oficial, isto pagava para aí 50 euros. Eu aqui só vou levar para aí 7 euros e meio. Enfim, ao que isto chegou. Ora, a bateria está boa, está top. Isto é material de guerra. Isto quando avariar, o mundo está perdido. Quando uma máquina destas avariar. Está quieto. My friends, já subscreveram o meu canal do YouTube? Pedro Costa Barber, no YouTube. A caminho dos 1000 seguidores. Já falta para aí uns 300. Estou para aí com 700 e tal seguidores. 700 e tal enganadinhos. Eu vou naquilo que eu digo. Bom, aqui nas palavras do profeta Maomé. Ora está. Ora, vamos fechar aqui o caixão. Aqui está. A primeira. Fechou a primeira. Ora bem, falta aqui parafusos. Como é que é isto? Se quiser ganhar um aqui. Este daqui. Achava ver que ia sobrar peças. José, o que é que queres saber sobre os treinos? Sempre com a mesma. Exatamente, moço. Parece sempre a mesma, não é? Até parece que é sempre a mesma máquina. Ora bem, vamos passar aqui à fase da montagem. Já está quase, está quase. Estou quase a acabar. Está quase a acabar a live, my friends. Temos que ir descansar, que amanhã é dia de encomendas. Já tenho ali umas encomendinhas, umas máquinas já. O pessoal já comprou, adquiriu umas máquinas. Uma Magic Leap, uma Legend. Amanhã vamos fechar encomendas potentes.
Ruben Pinto, é de Lisboa? Não, Ruben, sou do Porto. Se tiveres máquinas para reparar, é só mandar aqui para Porto. Gaia, manda pelo CTT. Isto não entra agora. Engordou. Que se passa aqui? Hombre, que passa? Ah, estava a ver que não. Tive que aplicar um bocado de pressão muscular. Ora bem, vamos ver aqui esta pecinha. Tem que levar também, se calhar, esta pecita. Ui, já está aqui com uma oscilação. Tem que levar uma pecinha nova. É mais uma. Esta também está com o mesmo problema. Está com o mesmo problema. Tem que levar uma pecinha destas, que é um porta-lâminas, e já fica em pé. Tem que entrar à pressão. Olha, não quero entrar. Entrou ou não entrou? Nada como uma dose de violência controlada. Quem é que leva 7,5? Eu disse que ia levar 7,5 aqui a reparação da máquina, não era o corte de cabelo. Carlos, estás a gostar da música? Ok, amigo. É, eu faço sempre assim uma seleçãozinha musical top. Bem, vocês já sabem, se vocês tiverem, os vossos barbeiros precisarem máquinas para arranjar, é só dar aqui a recomendação aqui do meu TikTok, Oficina Barbeiro, e eles vão lá ver os trabalhos que eu tenho e dai o toque ao vosso barbeiro. Olha, aí um gajo fixe. É o Pedro Costa Pro, que arranja máquinas de barbeiro. Pá, liga com ele. Quanto mais não seja, pá, faz a limpeza por 5 euros. Pá. Obrigado, obrigado. E que é um gajo giro até, com barba. Viva Tiago! Tudo bem, amigo? Que tal? Vão esses PTs?
Tiveste um aluno novo, boa, boa. É isso mesmo, amigo. Tem que ser, temos que fazer acontecer. Meus amigos, se a máquina não ligasse, eu tinha que arranjar maneira de a pôr a trabalhar. O cliente não podia ficar com a máquina sem funcionar. Isto aqui é a oficina barbeiro. Aqui todo o equipamento tem solução. Está top. Papá, eu às vezes até nem queria ser tão bom. Mas não estou a gostar aqui deste botão. Já está melhor, está melhor. Já estou a gostar mais. Puxar aqui este tanto um bocadinho mais para cá. Capa, boas, também cortas cabelo? Sim, capa. Não vais perguntar o preço, pois não? Pedro, que cera aconselhas para cabelos finos? José, para cabelos finos aconselho cera em pó. Cera em pó. Para dar volume aos cabelos finos. É melhor cerazinha para cabelos finos. Não, cabelos finos não é preciso uma grande fixação. Ora está, meus amigos, vamos mandar mensagem ao cliente que o equipamento está pronto. Estas duas máquinas vinham aqui com os problemas que o cliente não conseguia detectar. Nós, após a abertura, aproveitámos e fizemos a limpeza e a lubrificação das máquinas. Como podem reparar, estão como novas. Esta é uma Senior. Esta é uma Magic Clip.
ambas com lâminas de cerâmica. E é assim, meus amigos, está feito por hoje. Obrigado por terem estado a assistir e aguardar por próximos episódios ou mais máquinas para reparação. Caso queiram dar indicação aos vossos barbeiros, falem em mim, digam que há aí um barbeiro que anda aí no TikTok, já com 33.400 seguidores, que pensa que arranjam umas máquinas. E é só recomendar. Mostrem aqui a minha página do TikTok e seja o que Deus quiser. Ora bem, agora vou fazer um videozinho a enviar ao cliente, a dar indicação que as máquinas estão prontas. Se me quiserem acompanhar, vou só ter que tirar a música, senão não consigo fazer aqui. Agora, como é que se chama o nosso cliente? Ora, é o Tiago. Tiago. Tiago de Beira de Paredes. Quem é que é de Beira de Paredes? Vamos fazer aqui um videozinho então para o Tiago, que é para o cliente ver as suas máquinas reparadas. Olá, boa noite, Tiago. É para informar que já procedi à reparação aqui dos teus equipamentos. Aqui a Senior, após uma abertura, fiz limpeza e lubrificação. E o problema era aqui esta pecinha que estava partida aqui numa das pontas e que fazia aquele ruído, e agora já está operacional. Aproveitei, fiz a limpeza e a lubrificação. E aqui a Magic Clip, também o mesmo problema, a mesma peça, o porta-lâminas. Este aqui já estava com alguma folga, substituí também, ou seja, as máquinas tinham as duas o mesmo problema, que era aquela pecinha. E aí está. Tá, amigo? Eu mando já o respectivo orçamento. Obrigado. E é assim, meus amigos. Ora bem, as máquinas chegaram hoje de manhã. Vão ser expedidas amanhã de manhã. Pá, reparação, um dia útil. Espetáculo, não é? Esta reparação vai ficar por 7,5, acho que isto é 7,5 ou 8 euros. Olha, até vou ver aqui no site, até que é para não estar a induzir em erro se é 7,5 ou se é 8 euros. Isto é porta-lâminas para wall. Deixa eu ver aqui. Até já vos digo quanto é que vai ficar esta reparação. Até fica já gravada aqui em live para a posteridade. Ora, porta-lâminas. Porta-lâminas. Ora, o nosso fornecedor é a Barbashop Portugal, é onde é o maior repositório de peças para estas máquinas em Portugal. Ora, 7,5. 7,5 euros. Opa, aqui quase 2 horas para ganhar 15 euros. Mais vale, eu acho, para me dedicar a cortar cabelos. Tá, maltinha? Um grande abraço. Força aí. Obrigado.